Fique nesse vídeo para saber a programação do Bom Dia e Companhia em 2022. E já digo, ó, tem animação que passava até na TV Globinho. No mês das férias, a nossa programação infantil tá cheia de novidades. Nesse vídeo aqui, fora de dia, eu passo para mostrar para vocês as novidades que o SBT pretende para o Bom Dia e Companhia em 2022. Que conta com desenhos que não são tão recentes assim e que já passaram em outras emissoras, mas agora são inéditos na emissora do Silvio Santos. Então, ontem um usuário me mandou esse link aqui. Vem pra cá, vai deixar a programação do SBT em 2022 e a emissora vai investir nos desenhos do Bom Dia e Cia. O matutino que virou vespertino e voltou a ser matutino. O grande fiasco do Vem Pra Cá corre o risco de não estar no ar em 2022 no SBT. A atração, que está há 10 meses no ar, costuma estacionar na terceira posição de audiência nas primeiras praças do Ibope. Em São Paulo, a TV Cultura e seus desenhos são uma forte ameaça e deixam o SBT próximo da quarta posição, acredite se quiser. Inclusive, não é possível garantir o Vem Pra Cá na grade do próximo ano. A emissora pretende seguir investindo na linha de desenhos infantis, uma das marcas do SBT, além das tradicionais faixas de novelas mexicanas, um dos carros-chefes do canal. No mês das férias, a nossa programação infantil tá cheia de novidades. Aqui, a aventura tá garantida com Bakugan. Vamos nessa agora! Velozes e Furiosos. Jungle Butch. Rainbow High. Escada humana! Uma sobe no ombro da outra! Super Book. O que você acha, Cris? E Tom e Jerry. A galera que entende tudo de espionagem também tá confirmada. Os Incríveis Espiões. Três espiãs demais. E os super-heróis não vão ficar de fora dessa, não, viu? Vamos por aqui! She-Ra e as Princesas do Poder. Iron Man. Jovens Titãs em Ação. É isso aí. Harry Danger. E para diversão ficar completa. Olá, gente da Terra. iCarly. Marlon. Ah, desculpa, eu me atrasei. E Brilhante Vitória. De segunda a sábado. As suas férias são mais divertidas aqui no SBT. Pô, parece uma boa programação, não é? Você tem até anime, as três espiãs demais. Todo mundo gostava, todo mundo falava que gostava. Vamos ver se agora vai assistir. Aliás, é até que em cima de temporada inédita, deve ser aquela que tem uma dublagem totalmente diferente da que passava na Globo. Olha só, hein? Eu já vi um ou dois episódios. Tem animação que eu nunca ouvi falar, mas eu só queria saber duas coisas. A primeira delas é se toda essa programação vai passar todos os dias ou vai ser distribuído ao longo da semana? Acredito eu, posso estar equivocada, mas acredito eu que vai ser distribuída ao longo da semana, principalmente pensando no sábado, que a programação do sábado animado é majoritariamente diferente da programação do restante da semana. Então, pelo menos, eu acredito que no sábado vai ter alguma coisa que não passe nos outros dias, né? A segunda coisa é, como é que vai ficar a questão com as afiliadas? As afiliadas não exibem um tempo assim tão decente desse tipo de programação do SBT, preferindo dar prioridade ao seu jornal local. Eu quero saber como é que vai ficar isso aí. Mas o que vocês acharam? São desenhos que não são tão recentes, que as pessoas sempre reclamam que os desenhos novos são horríveis. Mas então, são desenhos que não são tão recentes, a gente já viu em outras emissoras, tipo Globo, tem a série da Nick que antes passavam na Band, e agora o SBT adquiriu os direitos delas. Quando eu vi que ia ter alguma coisa Nickelodeon, eu pensei, pô, que desenho a Nickelodeon vai ter pro SBT passar, além de... Porque tem o quê? The Loud House e os Casagrande? Não, mas aí eles apostaram nas séries que já são populares da Nickelodeon. Recentemente, o que o SBT passa da Nickelodeon? Harry Danger, The Thundermans e It's Any Cat. Agora vai passar Brilhante Vitória e iCarly. E isso é muito legal! Acho que foram pro lado certo. Investiram nas séries da Nick e não nos desenhos da Nick. Então, continuamos com Tom e Jerry, os Jovens Titãs em Ação. Alguém lá dentro gosta das piadas de Pum de Jovens Titãs em Ação, mas eu não vou reclamar porque os melhores episódios que eu vi desse desenho foi no SBT, não foi nem no Cartoon. Tem She-Ra e as Princesas do Poder, que eu acho que é a coisa mais recente que tem nessa lista. E tem outras animações que eu nem sei em que canal brasileiro que passou.
E anime, quanto tempo você não vê um anime no SBT? Eu acho que eu nunca assisti um anime no SBT. A questão agora é, pode saber, pode anotar aí, que se essa programação não der audiência, o SBT vai mexer ali na grade, na programação, dentro do Bom Dia, e se ainda assim não der audiência, pode saber que vão trocar esses negócios. Mas eu realmente espero que dê audiência, espero que tenha um tempo bom de exibição, independente da região, e vamos aguardar aí.